foi muito por conta da coluna que eu escrevi o livro. Olha só. É, então eu via que os acessos eram... Tem texto lá que chegou a quase 200 mil acessos, né? Eu devo uma continuidade da minha coluna, que eu não abandonei, que ela foi um veículo importante, Márcio. Quero agradecer a ti por me oferecer a coluna. Ela tá parada, mas ela vai... Já tem o texto pronto, já tá encaminhado. Porque foi muito por conta da coluna que eu escrevi o livro. É, então eu via que os acessos eram... Tem texto lá que chegou a quase 200 mil acessos, né? Então eu falei, poxa, eu vou escrever um livro, já que tá aí. Foi o livro que eu escrevi, muito por conta dessa oportunidade. É uma porta que se abriu e a gente entrou e foi entrando. Então eu agradeço e vou retomar. Agradeço o convite e o carinho que vocês sempre nos proporcionaram e me colocam à disposição.